Meu nome é João Ananias, estou na Canopus há 48 anos. Eu sou Edna, trabalho na Canopus há 38 anos. A Canopus, sinceramente, a gente tem que agradecer muito mesmo, entendeu? Porque eu cheguei na Canopus, eu sinceramente não sabia fazer nada. É que nós construímos nossa vida e foi também aqui que nós, que eu criei meus filhos, graças a Deus. Por isso que eu gosto da Canopus e me valoriza muito, muito mesmo. O que eu sinto muito feliz, muito grata na Canopus, realmente é essa valorização que a gente tem. É uma gratidão imensa por estar aqui com eles. Gratidão, né? Gratidão.